Tendo perdido tantas pessoas nucleares, a pessoa é a mesma? A tua atitude perante a vida é a mesma? Não. Ninguém passa pela morte incólume. Ninguém sai da proximidade da morte a mesma pessoa. E a experiência da morte do meu irmão Paulo foi extremamente dolorosa para a família inteira, para as filhas dele, sobretudo. Fica sempre aquela sensação de o que seria se ele não tivesse morrido, não é? Seriam elas as mesmas pessoas, são duas raparigas extraordinárias. Mas ter lidado de perto com todos os trâmites, sabes? Porque a morte tem um lado burocrático. E esse lado burocrático aborda-te, ainda estás no hospital e é preciso tratar e enfrentá-lo. E depois aconteceu o mesmo com os meus pais. E, portanto, não foi fácil, mas também não foi destruidor. Não foi destruidor. E, atenção, toda a gente passa por isso. Portanto, não sou especial, não é? Todos nós passaremos mais tarde ou mais cedo por isso. E, infelizmente, outros passarão isso por nós também. E mesmo aos 60 anos há uma sensação de orfandade quando se perdem os pais? Há uma sensação de saudade. Irreparável? Irreparável. Eu converso muito com o meu pai. Meu pai e a minha mãe também, mas o meu pai às vezes pai. Nos sonhos. O pai aparece muito nos meus sonhos e conversar. O que não quer dizer que eu acredito numa vida para lá de... É o meu inconsciente a pôr o meu pai de novo aqui presente. Se calhar para resolver coisas interiormente, não é? Mas tenho muitas saudades dos meus pais e do meu irmão. Muitas saudades. O que é que aprendeste com os teus pais? O que é que eu não aprendi com os meus pais?